Tem mais aí, mano, ainda? Tem um rodando aqui, cara. Tem, não mata eles não, galera. Tem mais um mano. Ali na frente, ó. Tem mais um aqui, ó. Ó, tô, tá aqui. Eles estão sendo atacados, pô, Lambe Pau. Eu tô tomando um pau do... Vai, aí, tem aqui. Esse faleceu, peraí. Tem mais aqui. Ó, calma aí. Precisar. Ó, capturando o humano. 15% de chance de pegar. Não, vou, ó, irmão, eu tenho 100 pokebolas, esquece. Eu vou te catar. Isso aí, continua. Ó, 40%. Opa, peguei o humano! Pô, peguei o humano! Vem cá, o humano evolui? Como é que é isso? Sabe o que você tem que fazer? Sabe o que você tem que fazer? Você tem que subir o nível dele e vender, que ele é caríssimo. É mesmo? Aí você vende pro humano, rapaz, e ganha uma grana. Pra ele, cara. Não, pera aí, galera. Tem mais um humano aqui, ó. Ele. Cadê? Não, eu quero matar o humano agora. Cansei dessa vida aí. Cadê eles? Eles estavam aí, eu acho que morreram. Dava. Uhul, peguei o humano! Vem cá, vamos na dungeon. Vamos na dungeon. Aí, ó. Moleque. Eu capturei o humano, irmão. Esquece. Capturamos nosso primeiro humano aqui. E a gente vai usar o humano. Vou mostrar pra vocês já. Eu vou ensinar o humano poderes de pau. O que que é isso? Boa. Boa. Eu vou dar um poder de pau pro,